Vou contar-vos a história de um povo que tem tudo para sorrir de novo. Vou falar-vos da velha coragem, sacrifícios e muitas viagens. Vou falar do soldado tombado, anulando o sorriso rasgado, do candengue que sofreu calado e do povo que estava cansado. Angola, nome que deu prazer a muitos homens de matar. Angola, nome que fez das suas ruas, nas cidades, nas matas, no mar de sangue. Na luta contra a ocupação colonial em Angola, começa uma incursão pela independência, uma luta pela liberdade de um povo que estava cansado de sofrer. A 11 de novembro de 1975, Angola e os angolanos unidos lutaram, derramaram sangue sofrido de seus filhos, os heróis que conquistaram, lutas de sofrimento, dor e lágrimas. Mas o que importava era a força de um povo para conquistar a sua liberdade. A independência está chegando e a terra já neste vai dia, brilhando. Há 37 anos, pela voz do presidente António Agostinho Neto, foi proclamada a República Popular de Angola. O Comitê Central do Movimento Popular de Libertação de Angola, MPLA, proclama solenemente para a África e o mundo a independência de Angola. A luta continua, a vitória é certa! Hoje, angolanos comemoram esta data com a certeza do quanto custou a liberdade. De quantos homens, mulheres e crianças perderam suas vidas para conquistar um futuro melhor para todos nós. Devemos, hoje e sempre, carregar em nossos corações esta conquista que mudou nosso futuro, que nos deu a liberdade e o poder para reescrevermos nossa história como angolanos, um povo que está livre e tem oportunidade para melhorar a sua vida. Neste 11 de novembro, vamos pensar o passado, fazer o presente diferente e recriar o futuro onde Angola e angolanos se voltem a reencontrar para construir o progresso com paz e liberdade.
dança dos famosos. Sai daí, vem trabalhar então, deixa lá de ser preguiçoso. Magala, vem contribuir, tá à espera do governo, e o governo não te ajuda. Amanhã faz querer falar, cala a boca e vem trabalhar. Vem trabalhar, vem trabalhar, pro uma Angola linda e melhor. Só precisa do nosso apoio, do nosso apoio, do nosso apoio. Você jovem não se desleixa, amanhã faz querer falar. A Janice está a avisar, está a avisar, está a avisar. Aí o M Angola, aí o M Angola, aí o M Angola, ué, está bonita. Aí o M Angola, aí o M Angola, aí o M Angola, ué, está bonita. Ser angolano. Ser angolana, ser angolana. Olá, eu sou a Mina Teixeira. Você está no espaço O que é ser angolano? Eu sou a Mina Teixeira. Ser angolano é respeitar, ajudar o próximo e nunca esquecer aquilo que realmente somos. Ser angolano é estarmos unidos e ajudar a nossa Angola a crescer. O que é ser angolano? Oh,
gosta da tua massagem. Fecha os olhos e eu vou te agarrar na tua barba. Vou te falar mendo com sole. Vou te dar esse do camboaue. Festa com testa. Nariz com nariz eu já olhei. Bochecha, bochecha. Sempre com bom. Assim mesmo é que tá bom.
show you how you get rid of her. Let me not say it. Pela autoridade sobre mim, que já me manda tipo a lâmpada do Aladdin. Mas mesmo a lâmpada tem limites. Tenho três desejos, mas que isso não permite. A vida dela aumenta, na minha vida se mete. Tudo que ela fala, mente. O que não pode dar, promete. Que ilusão que saiu da minha mente. Esse no tempo passou do limite. Decidi levar a minha vida à frente. Quero paz depois do divórcio. Bem-vindos a este nosso primeiro programa no Estúdio.com, aqui na Pitanga TV, com Idalécio Barros da Silva. E nós temos como nosso primeiro convidado de hoje o Sr. São João Manuel, ele que é presidente de uma associação. Muito boa tarde, Sr. João Manuel. Boa tarde, Idalécio. Muito obrigado por comparecer cá no nosso estúdio. Peço também obrigado pela oportunidade de contar. A primeira pergunta que eu tenho para fazer, Sr. São João, qual é o nome da sua associação, na associação que é presidente e em que consiste essa associação? Eu sou o São João Manuel, sou presidente de uma associação que já vem a fazer o trabalho desde outubro do ano passado. A nossa associação consiste na área social. Criamos um projeto para a área social, denominado esta associação
Associação dos ex-militares angolanos no Reino Unido e Irlanda do Norte, com sede em Manchester, que tem objetivos meio para a área social e fins não lucrativos. Há quanto tempo trabalha nesse tipo de associações? Já colaborou com alguma outra? É a primeira vez? Eu já trabalho em trabalhos associativos, já faço trabalhos associativos já há um bom tempo, isso já desde Angola. Portanto, é uma área que sempre me incentivou, sempre me cativou, isso mesmo já desde o mais novo. Já participei em muitas associações. Em Angola já participei em muitas, criadas por mim, por mais grupo de pessoas. Sempre fui, nesse caso vou dizer, sempre fui uma pessoa de primeira linha em termos de associações, sempre na primeira linha para poder apostar em certos projetos. E em Portugal também incentivei uma associação dos amigos do Prenda, que trabalhamos em alguns meses, mas pronto, por algumas dificuldades, paramos por ali. Sr. São João, encontrou algum tipo de ajuda, alguma facilidade junto de algumas instituições angolanas? Neste ponto, ainda não temos apoio de algumas instituições angolanas, apoios materiais, mas apoios de incentivo, apoio de acreditar no nosso projeto. Isso já recebemos a partir de Angola em várias associações, que eu bati portas. E aqui em Angola também vamos falar da embaixada angolana, através do adido militar aqui no Reino Unido. Temos tido conversas, tive audiências com o adido militar há 2 meses atrás, onde a nossa conversa foi muito curta e objetiva, onde tive a oportunidade de explicar quais eram as metas do nosso projeto, para onde a gente vai, para onde a gente quer ficar. E o general, por exemplo, o general e o adido militar, foi muito caloroso, deu-nos o apoio moral e dispensou-nos a nossa ajuda pessoal em termos do projeto ir para a frente. É muito bom saber que podemos contar com algumas instituições angolanas, não é? Nesse cariz. Bem, vamos para um curto intervalo e voltamos já. You got me lose my mind, baby. Sempre fazes. Tu ya lo hasta, tu ya lo hasta, por la cantina tu mamá, tu.
bora fazer, tem, tem. Dessa vez não vem que não tem. Eu sou a dona Lana também. Queres compreender tudo bem, mas mete bem na tua mente. Que os meus pisos já são em quente. Poder ter mente é deficiente. Depois de um curto intervalo, voltamos para a segunda parte do nosso programa, aqui com o senhor São João Manuel. São João Manuel, eu estava para lhe perguntar, antes mesmo do breve intervalo que fizemos, há quanto tempo está essa associação em funcionamento? Esta associação foi fundada o ano passado, dia 10 de outubro de 2011. Foi o mês em que começamos a dar os primeiros passos, contato com a embaixada, com o adido militar. Então estão a funcionar precisamente há um ano? Há um ano, com certeza. Estão a funcionar precisamente há um ano. E até este momento nós temos tido uma boa aceitação em termos do objetivo do tal projeto. E temos um bom número já de membros associados a essa associação. Quantos membros, para ser mais preciso? Neste momento temos já sobre nosso controle. É uma média de 75 a 80 membros, com fichas já inscritas em nossa posse. Mas o objetivo principal, para as pessoas saibam qual é o objetivo principal dessa associação, é angariar doações em vários artigos para podermos então satisfazer essas duas instituições do AMBO carenciadas. E a nossa associação vai mais também para deficientes visuais, ex-militares, que é uma das áreas também que precisa de muita ajuda social. Com certeza. Numa nossa primeira fase, nós estamos a fazer o esforço de, até janeiro, fevereiro, o próximo ano letivo em Angola, conseguimos levar, por exemplo, um contentor de roupa, computadores, materiais de dados para podermos oferecer essas duas instituições e uma escola de alfabetização no município de Cocoaco. E vou dizer que também temos apoios. Os nossos apoios também vieram, principalmente apoio material, já vieram do consulado português. E vou deixar também aqui um abraço. O nosso agradecimento. O nosso agradecimento ao consulado, ao cônsul português em Manchester, o Dr. Manuel Val, que foi uma pessoa impecável em termos de incentivo para o projeto. Tivemos uma audiência também com o cônsul português, foi uma pessoa espetacular. E estamos a receber materiais desse consulado que não. Pronto. Superou a perspectiva. Vamos mostrar à nossa nação que nós também podemos ajudar a fazer parte da ajuda daquele país, porque Exatamente. Foram mais de 30 anos de guerra, a área social em Angola está mesmo parada. Se a gente não fizer nada, então também o governo vai poder fazer tudo sozinho. Com certeza. O governo não pode fazer tudo sozinho. Então o apelo vai por aí, nós estamos disponíveis a todo tipo de ajuda que nos puderem dar. Sou São João, muito obrigado por ter aceito o nosso convite. Chegamos ao final do nosso programa. Você aí em casa, estaremos de volta para a semana com Idalécio Barros da Silva na Pitanga TV, Manchester, Reino Unido.
que é ser angolano? Olá, eu sou a Mina Teixeira. Você está no espaço. O que é ser angolano? Eu sou a Mina Teixeira. Ser angolano é respeitar, ajudar o próximo e nunca esquecer aquilo que realmente somos. Ser angolano é estarmos unidos e ajudar a nossa Angola a crescer. O que é ser angolano?
contar-vos a história de um povo que tem tudo para sorrir de novo. Vou falar-vos da velha coragem, sacrifícios e muitas viagens. Vou falar do soldado tombado, anulando o sorriso rasgado, do candengue que sofreu calado e do povo que estava cansado. Angola, nome que deu prazer a muitos homens de matar. Angola, nome que fez das suas ruas, nas cidades, nas matas, no mar de sangue. Na luta contra a ocupação colonial em Angola, começa uma incursão pela independência, uma luta pela liberdade de um povo que estava cansado de sofrer. A 11 de novembro de 1975, Angola e os angolanos unidos lutaram, derramaram sangue sofrido de seus filhos, os heróis que conquistaram, lutas de sofrimento, dor e lágrimas. Mas o que importava era a força de um povo para conquistar a sua liberdade. A independência está chegando e a terra já. Neste dia, há 37 anos, pela voz do presidente António Agostinho Neto, foi proclamada a República Popular de Angola. O Comitê Central do Movimento Popular de Libertação de Angola, MPLA, proclama solenemente perante a África e o mundo a independência de Angola. A luta continua, a vitória é certa! Hoje, angolanos comemoram esta data com a certeza do quanto custou a liberdade, de quantos homens, mulheres e crianças perderam suas vidas para conquistar um futuro melhor para todos nós. Devemos, hoje e sempre, carregar em nossos corações esta conquista que mudou nosso futuro, que nos deu a liberdade e o poder para reescrevermos nossa história como angolanos, um povo que está livre e tem oportunidade para melhorar a sua vida. Neste 11 de novembro, vamos pensar o passado, fazer o presente diferente e recriar um futuro onde Angola e angolanos se voltem a reencontrar para construir o progresso com paz e liberdade. Camelos, mamãe, baby. Sendo fáceis.